Legal, vou te escutar. Como a gente pode se ajudar? Preciso reiniciar o servidor dentro da medula. Deve ser fácil se nenhuma daquelas anormalidades estiver perto. É aqui que está localizada. Calma aí, não concordei com nada ainda. O que é que eu ganho com isso? Se você fizer isso, eu destranco todos os esconderijos de suprimento para você. O que você ganha com isso? Se você ligar o servidor, eu posso encontrar outro jeito de sair de Union. Tem mesmo algum jeito de sair de Union? Eu não tenho certeza absoluta, mas com certeza eu vou tentar descobrir. Eles perderam contato com Stan. Estamos incomunicáveis. Se não acharmos o núcleo, vamos todos morrer aqui. A não ser que eu ache uma saída. Como isso é possível? Você realmente quer perder tempo me ouvindo falar um monte de jargão técnico? Tudo que eu tenho que fazer é ligá-lo? Afinal, como o servidor foi desligado? Eu só tô dizendo que se você ligar aquele servidor, eu posso tentar. Olha pra esse lugar, tá desmoronando. Eu fico surpreso por alguma coisa estar funcionando. Mas afinal, a própria Mobius deve ter desligado ele. Eles têm todo tipo de protocolos de emergência preparados. Tá questionando as decisões da toda poderosa Mobius? Olha, eu não me importo de ser soldado, mas quando eu me torno dispensável... Bom, essa é a hora de começar a procurar a porta de saída, tá me entendendo? Entendi. Beleza. Então, você vai me ajudar ou não?
transformando um monstro. Claro, por que não? Não. Ah, céus. Não! Pedaços de corpos formando um monstro. Claro, por que não? Não. Ah, céus. Não! Pedaços de corpos formando um monstro. Claro, por que não? Já não me surpreendo com mais nada que vejo aqui. Não vai acontecer de novo. Vou queimá-los antes de se transformarem. Espera aí. Aquele braço mexeu. Merda, não. Ah, céus. Não!
Falando nisso... Parece que funcionou. Acho que tenho que voltar para o Sex.
Parece que você precisa de uma ajuda, detetive. Detetive Castellanos, bom vê-lo de novo. Você parece mais à vontade, detetive. Encontrou um possível aliado nesse mundo perigoso. Não tenho certeza. Nunca sei em quem confiar aqui. Companhia atual incluída. Que pena. Depois de tudo que passamos juntos, isolamento e desconfiança não são sintomas de distúrbio mental, mas são seus lastimáveis subprodutos. Fechar-se em relação aos outros não faz nada além de agitar seu estado. Você é humano. Necessita de conexão como uma planta necessita de luz. A única conexão que necessito agora é a sua máquina. Ainda tenho um longo caminho pela frente. Como é que eu vou conseguir fazer as unhas direito se você fica me interrompendo?
Sabia que voltaria. O servidor está online. Sim, já estou dentro. Desbloqueei os reservatórios de suprimentos, como prometido. Vê se você consegue abrir aquele ali. Obrigado de novo por me ajudar. A parte difícil é a próxima. Pode fazer isso mesmo? Sair de Union? Como eu disse, vou tentar o melhor que puder. Mas tem um monte de dados que eu preciso limpar antes mesmo de começar. Só espero poder fazer isso antes que esse lugar se torne uma pilha de pedras e tribos. Isso vai levar um tempo. O que acontece se sair de Union? Se eu conseguir sair do edifício da Mobius vivo, a primeira coisa que eu vou fazer é desabilitar o meu maldito chip. Chip? Sim. Todo mundo na Mobius tem um chip subcutâneo na cabeça. Meio parecido com RFID, só que mais avançado. E eu quero dizer todo mundo mesmo, do administrador até o cara que limpa os banheiros. E você se sujeita a isso de boa? Como eu disse, a filiação tem seus privilégios. Aquele chip abriria um monte de portas se você pegasse um. O lado ruim é que com o chip, eles podem tornar minha vida um inferno se eu pensar em desobedecer. Acho que pode se preocupar com isso se sair daqui. Eu estou interessado em sair daqui também. Você é bem-vindo, mas não vou ficar esperando por você. Vou sair daqui assim que eu encontrar um jeito. A sua melhor opção é ficar comigo aqui e esperar até eu resolver isso. De jeito nenhum. Não saio desse lugar sem a Lily. Teoricamente, se encontrá-la, você vai restaurar esse lugar e conseguir sair. Eu prefiro levar a Lily pela porta dos fundos comigo. A Mobius só quer conectá-la de volta no STEM. E só Deus sabe o que eles planejam fazer comigo. Se sairmos quando não estiverem olhando... Bom, mesmo assim tenho muito trabalho a fazer, senão ninguém vai usar a porta de trás. Vamos sintonizar nossos comunicadores. Me liga antes de sair. Tá, tudo bem. Boa sorte lá fora.
Ele tem que estar em algum lugar aqui. Você ousa destruir meu trabalho? Espera que eu me curve aos seus pés, exatamente como eles. Achando que poderiam me transformar em algo que não sou. O que eles criaram aqui é maravilhoso. Eles desperdiçaram, porque eles não tiveram imaginação. Porque não são artistas. Eles querem me controlar. Me manipular. Você quer me deter. Mas fracassou. Porque com o poder do núcleo, posso criar minha arte para sempre.
que porra ele tá fazendo com essas pessoas? Essa perseguição tem sido divertida. Mas até mesmo as maiores diversões devem chegar a um fim. A menina, onde é que ela está? Eu te parabenizo por chegar tão longe. Se perseverança fosse a forma, você seria um mestre. Talvez não um Michelangelo, mas um Van Gogh. Já chega dessa bobagem de escola de artes. Cadê ela? O núcleo está seguro comigo. Eu a peguei a mando dele. Mas quando percebi as dimensões dos poderes dela, como eu poderia entregá-la? O que estou fazendo é mais importante do que mero ganho pessoal. Ele nunca entenderia isso. Ele? Quem é ele? Não importa. Ele não vai durar muito. Meu trabalho, no entanto, continuará. Picasso teve seu período azul. Eu entrei no meu período carmesim. Merda! Não! Não! Contemple minha última criação. Não! Um buquê de carne e sangue. Desgraçado, seu doente! Como superarei isso? Acharei um jeito. O medo dela é sempre inspirador. Nada como a corrupção da inocência para acender o fogo da criação. Você não pode ficar com ela. Não faria nada com o seu poder. Você é um Neandertal ignorante. Ela é inútil nas suas mãos. É só uma coisa, otário.
tá legal. Pra que porra de lugar você foi? Parece que você precisa de uma ajuda, detetive. Você está se preparando para enfrentar um dos seus maiores desafios. Está preparado? Com sua ajuda, espero que sim. Precisará de mais do que minha ajuda. Talvez tenha outros aqui que possam auxiliá-lo. Outros que tenham o mesmo objetivo. Ainda não encontrei eles. Se é que existem. E não tem tempo para esperar por eles. Espero que você esteja preparado. Ainda está cheio de raiva e incerteza. Talvez. Mas a Lily precisa de mim. Eu tenho que pelo menos tentar.
E se morrer tentando? Morrer não é uma opção pra mim. Estou esperando você. Minha nova obra será incrível. A absorção completa dos poderes dela. A subjugação da sua vontade. Será arte em todos os sentidos da palavra. Mas o que é arte sem uma plateia? Preciso de você para que a obra fique completa. Não é assim que isso vai acabar. Me mostre do que é capaz.
Já chega de fugir. Já chega de joguinhos. Concordo. Você está começando a me entediar. Sua morte será arte. É hora de pôr uma assinatura nela. Você não pode se esconder do que não vê. Não pode me evitar. Você vai ver. Diga, como espera me derrotar? Maldição! Não se mexa! Você não vai salvá-la. Não vai se salvar. Você não pode se esconder do que não vê. Sinto o cheiro do seu sangue. Notável. Não pode me evitar. Sorria para a câmera. Está começando a me incomodar. Chega disso! Se prepare para morrer! Não restará nada de você quando eu terminar. Merda! O quanto você aguenta? Não adianta correr! Posição! Não pode se esconder pra sempre! Sangue pra mim! Filisteu, você deve sofrer pela minha morte! Se prepare para morrer! Filisteu! Não restará nada de você! Sangre pra mim!
Se prepare para morrer! Filisteu! Não pode se esconder para sempre! Sangre para mim! Droga de munição! Não restará nada de você quando eu terminar! Não restará nada de você quando eu terminar. Não restará nada de você quando eu terminar. Pode se esconder para sempre. Sangue para mim. Se prepare para morrer. Sua morte é inevitável! O quanto você aguenta? Não restará nada de você quando eu terminar.
morrer! Não pode se esconder para sempre! Sangue para mim! Sangre para mim. Se prepare para morrer. Ainda tinha tanto para criar. Você destruiu o meu legado. Olhe para mim. Você me transformou em uma obra-prima. Preciso registrar. Se eu tivesse minha câmera, onde foi parar? Ainda há tempo. Para uma última foto. Lily! Não fica com medo, amor. Sou eu, o papai. Querida, eu sei que é isso que te falaram, mas não é verdade. Lily, por favor, eu... Cadê você, Lily? Não precisa se esconder. Venha para mamãe, vou proteger você. Mayra? Vá embora, você não pode tê-la! Lily! Mayra. Vou te ajudar aqui fora. E outra pessoa vai te ajudar lá dentro. Kidman. Ela sabia sobre a Mayra.
Ser a ponta da faca é um trabalho perigoso. Pelo menos ele morreu lutando. Sem ele, o emissor de campo estável ainda estaria desligado. Um X vermelho gigante. Isso é arte. O que é isso? Cadê o espelho? Onde é esse lugar? Esse símbolo parece familiar, como se eu tivesse visto no mundo real.